Olá, pessoal. Então, quero mostrar para vocês, ó, faz 3 dias que eu tô tentando lavar minha roupa e a minha máquina não bate. Ela fica só assim, ó. Eu tirei até o negocinho ali do botão para ver que ela funciona, ó, ela fica na chuva, porque não tem onde pôr. Ó, daí ela começou a ferrujar ali, ó. 3 dias, gente, minha máquina cheia de roupa e não consigo lavar. E como é difícil para levar para consertar ela, porque é muito caro, ó. Quem gostou do vídeo, dê muito like, se inscreva no meu canal e fala para mim o que que eu posso fazer para minha máquina voltar a funcionar. Se é só eu mexer, conectar o botãozinho ali direito dela ali ou trocar a placa.